E aí pessoal, tudo bem? Mais um vídeo aqui para a série Moto G4 no canal GTech. Esse vídeo é um tutorial bem simples de como formatar, ou melhor, como restaurar de fábrica o seu Moto G4. Lembrando que o procedimento também é compatível com todos os modelos anteriores dos Moto G. E para que esse procedimento é indicado? Bom, na maioria das vezes, é recomendado fazer essa restauração quando o seu aparelho está apresentando algum problema relacionado a software, como, por exemplo, lentidão excessiva, problemas de configurações, alguma função que você não consegue utilizar, alguns aplicativos também não funcionam, fica dando erro, e por aí vai. Caso o seu aparelho esteja apresentando esses problemas, você pode formatar ele, que provavelmente, na maioria das vezes, vai resolver. Caso você queira resetar o seu aparelho devido a você ter esquecido o padrão de desbloqueio ou a senha, caso você use senha, também serve. Esse procedimento também serve para isso. Mas lembrando que você tem que saber o e-mail e a senha que está vinculado ao seu aparelho. Você vem aqui em configurações, se você tiver acesso. Caso você não tenha acesso às configurações, você vai fazer o hard reset. Você vai fazer o reset forçado pelas teclas, mas na inicialização do sistema, naquelas configurações iniciais, ele vai pedir o e-mail e a senha que estava vinculado ao aparelho. Então, caso você não saiba o e-mail e a senha, eu acho que não vai adiantar muito você resetar o seu aparelho. Sim, e se você tiver acesso às configurações, você vem aqui em contas do Google, e aqui é o seu e-mail que ele vai pedir na inicialização. Tem também o modo de redefinir por aqui, pelas configurações, fazer backup e redefinir. Você pode fazer a restauração do telefone por aqui e ele vai reiniciar e vai formatar do mesmo jeito. Só que na maioria das vezes as pessoas que procuram esse procedimento é porque não tem acesso ao menu, às configurações e não vai conseguir resetar por ali. Beleza? Explicada a questão do e-mail. Olha, lembrando também, se você acabar resetando seu aparelho, ele ficar pedindo e-mail e você não lembrar, não souber o e-mail, infelizmente eu não vou poder lhe ajudar. Não adianta muito deixar perguntas nos comentários, que eu não vou poder lhe ajudar. Principalmente nesse modelo Moto G4, que é bem mais complicado de resolver isso. Pronto, o procedimento de hard reset é feito com o aparelho inicialmente desligado. É recomendado que a bateria esteja com pelo menos 50% de carga e é bom também remover o cartão de memória e os chips. Aí com o aparelho desligado, você vai segurar a tecla de volume para baixo e segurar por uns 2 a 3 segundos a tecla de ligar e desligar. Ó, segurei a tecla de volume para baixo e pressionei a tecla de ligar e desligar por 3 segundos e já soltei. Aparecendo essas opções, você pode soltar a tecla de volume para baixo. Aí aqui nessas opções, você navega com as teclas de volume. Vamos aqui até a opção Recover Mode e confirma com a tecla de ligar e desligar. Ele vai demorar um pouquinho e então vai aparecer uma tela escrita aqui, nenhum comando. Olha aqui. Aí você vai fazer o seguinte, você vai segurar a tecla de ligar e desligar novamente e dá um clique com a tecla de volume para cima. Você vai até a opção Wipe Date Factory Reset e confirma com a tecla de ligar e desligar. Aí aqui você vai até a última opção e confirma novamente com a tecla de ligar e desligar. Ele vai demorar um pouquinho porque aqui ele vai formatar toda a memória interna do aparelho, vai remover todos os aplicativos que você instalou e vai apagar todos os seus arquivos. Terminando, ele volta para a primeira opção do Recover, que é Reboot System Now. Aí você confirma com a tecla de ligar e desligar e então o aparelho vai reiniciar. Após o reset, é um pouco demorada a inicialização. Pronto, aí quando ele inicializar, ele vai vir para essas configurações aqui. Aí você seleciona o idioma, coloca próximo. Você aqui vai ser obrigado a conectar uma rede Wi-Fi. Caso você tenha removido o seu e-mail antes de fazer o hard reset, ele não vai lhe obrigar a conectar uma rede Wi-Fi. Mas como eu não tinha removido o meu e-mail anteriormente, ele vai me obrigar a colocar o e-mail que estava nele antes de formatar. Então não adianta eu colocar nenhum outro e-mail aqui, que ele não vai dar certo. Tem que ser realmente o e-mail que estava nele. Pronto, como você pode ver, o e-mail estava certo, a senha estava certa, e então ele vai perguntar aqui se eu quero adicionar esse e-mail com uma conta padrão do dispositivo ou se eu quero adicionar outro e-mail posteriormente. Como esse dispositivo vai ficar para minha esposa, eu vou tirar o meu e-mail, vou deixar que ela coloque o e-mail dela depois.
Aí aqui o restante das configurações é só você ir lendo. Aí caso você queira adicionar algum seu nome, sobrenome, suas informações, fique à vontade para isso. Então pessoal, viu aí como é fácil? Não é nem um bicho de sete cabeças. O problema todinho das pessoas é que eles esquecem o e-mail e a senha. A senha nem é muito importante, cara. Se você souber o e-mail, não tem problema nenhum. É muito fácil conseguir recuperar a senha. Eu vou deixar um link aí na descrição desse vídeo. O link do Google mesmo, oficial, onde você vai conseguir, se você souber pelo menos algumas informações do seu e-mail, você vai conseguir recuperar a sua senha. Bem, então é isso, espero que tenha dado certo com vocês. Se deu certo, compartilhe o vídeo. Se não deu certo, me desculpe, mas infelizmente, né, não se pode agradar a todo mundo. Curte o vídeo, compartilha nas redes sociais, que é muito importante para mim, muito importante para o canal, e eu vou gostar bastante. Beleza? Então vou ficando por aqui. Um forte abraço e tchau!